Te do dado conta como ele desordem nas relações sentimentais e personais está causando tanta infelicidade hoje em dia? Não só infelicidade, sino vícios, depressão, não sei sé si se nós vivimos em carne própria. Há pessoas que sua vida não progressa, há quem não logram prosperar, não salva adelante, não logra cumprir suas metas. E la causa de todo isto, desta de infelicidade, de desta insatisfação, é ele desordem nas relações. Há três classes de relação: a relação com Deus. A relação com o mismo mesmo e a relação com os demás. Há coisas que nós devemos de entender, aprender e aceptar para poder ver um cambio. E a primeira de é a relação mais importante. Todo empieza com si a relação com Deus. Sem Deus é impossível que haja um cambio. Sem Deus é impossível que haja uma transformação. Sem Deus não há paz. Sem Deus não há alegria. É como a camisa: se eu pongo o primeiro botão mal, a camisa não vai cerrar bem. Jesus disse assim: busquem pois em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. E todas estas coisas. Que coisas são estas? Todas estas coisas. Por las que te preocupas, te será dado por añadidura Assim é. Se eu pongo a Deus em primeiro lugar, todo o demás se acomoda. Se minha relação com Deus não está bem, se eu não, não me pongo bem com Deus, então minha vida não se acomoda. As coisas não se põem bem. Se eu estou em desordem com Deus, todo el resto de minha vida lo estará. Tudo empieza por aí. Agora hablemos de la segunda relação, la relación com uno mismo. Pese que hay mucha gente que diz que até se relaciona com Deus, pero com uno mismo parece que não está bem, com uno mismo não logra estar bem, com uno mismo não se resuelve. Eu te quero fazer duas perguntas. La primera de ellas, tú te quieres a ti mesmo? La segunda pergunta, ¿qué es lo que piensas de ti? E por que te pergunto estas coisas? Porque uma persona que não se quer a si sí mesma, uma persona que não piensa bem acerca de ti, coisas buenas acerca de uno mismo, então, esta pessoa que não se quer a si sí mesma, ele se vive uma pessoa tóxica, uma pessoa insuportável. E há coisas que lhe passam a uma pessoa que não está bem com ela mesma. Veja, veja. que é o que lhe sucede a uma pessoa que não está bem com ela mesma? Primeiro, se vive uma pessoa celosa. Se vive uma pessoa carente e insegura. Se vive uma pessoa possessiva e manipuladora. Se envolve uma pessoa que é extremadamente, excessivamente. Autocrítica, autodestrutiva. É aquela pessoa que a mesma se condena, a mesma se avergüenza, ela mesma se humilha. Se vive uma pessoa que demonstra muita inestabilidade emocional. Incluso usa de chantajes emocionales para poder lograr o que quer. Uma pessoa, quando não se ama não se quer, ela suele aislarse de demais. outros. Ela tem dificuldade para manter suas amistades. Por isso, suele perder os amigos. Outra coisa que muestra quando uma pessoa ela não está bem com ela mesma, aunque diga que está bem com Deus, é que ela ou habla demasiado porque quer chamar a atenção ou ele se envolve uma pessoa que se cierra demasiado. A pessoa quando não está bem com ela mesma ela tem dificuldade incluso de ter e estar com as demais pessoas. Ela até pensa que não é bem-vinda ali, pensa que todos estão falando de ela, e tem problema com todos e vê mal com todos, porque ele não está bem com ele mesma. Mira, é impossível que você feliz em tu vida sentimental. É impossível que esteja bem em tu vida se não estás bem contigo mesmo. A pergunta é: por Não te sentes bem contigo? Por que não te queres? Por que te julgas tanto? Por que Te sientes así si eres esta persona. Hay solución para ti. Tienes que entender que Dios, cuando te relacionas bien con Dios y te relacionas bien contigo, estás listo para una tercera relación que es relacionarse con los demás. ¿Quieres tener un novio? ¿Quieres casarte? ¿Quieres tener amigos? Mientras no resuelvas las dos primeras relaciones, no puedes pasar a una tercera relación. Y para sanar la segunda relación, ahí entra la primera, que es la relación con Dios. Es la fe. É um entender de que ninguém é perfeito, pero que todos podemos melhorar e cambiar. Caso seja esta pessoa tóxica, insoportável, que não está bem contigo mesmo, te tenho aqui três coisas que te podem ajudar. La primeira de é a seguinte: tu tens que questionar, indagar, preguntar por que não me quero, por que piensas nessas coisas, por que me sinto assim. Ou seja, confrontar, contrarrestar. Estas cosas y lo, y lo puedes hacer por medio de una relación con Dios. Por eso la relación con Dios es la más importante. Segunda cosa que puedes hacer, tienes que identificar cuáles son las cosas reales y cuáles son las cosas que quizás metieron en tu cabeza o que tú mismo te creaste en tu mente. Y el tercero es tienes que creer en ti mismo y no solamente en ti mismo, sino en lo que Dios dijo acerca de ti. se o seja, que nadie te ama o que nadie te queira, ou que não te lleves bem com nadie, mas Deus disse em João 3,16, Deus amou o mundo com um amor de tal maneira, tão grande, de tal maneira, amou Deus ao mundo, que Ele deu a seu único erro Ele disse já em Isaías número 41, capítulo 41, versículo 10, assim que não temas, eu estou contigo. Eu estou contigo. Eu sou teu Deus. Ou seja, Deus te pode ajudar. Ou seja, tens que crer, tens que dar a oportunidade a Deus e aos que te amam de verdade, crer em eles. Cumpra essas três coisas e verás, un gran resultado en tu vida, de acuerdo. Hecho esto de las primeras dos relaciones ahí viene la tercera. Estarás listo para relacionarse con una persona más. La tercera relación es la relación con los demás. Ahora sí, después de que estás en una relación con Dios y está bien contigo mismo, con uno mismo, ahí viene y estás listo para una tercera relación, de amistades, una relación de novio hasta un matrimonio. Ahora sí, después de que tienes una base sólida, una relación con Dios, una relación buena contigo mismo, estarás listo para la tercera relación con una persona más, sin sabotearte, sin echar todo a perder, sin perder a la persona, sin perderse a sí mismo, sin que sea para ti algo malo que sea para tu vida. Así que, en este orden, Dios, uno mismo y, y después la persona con la que me voy a relacionar. Ahora, ojo, porque amar a una persona que es insoportable, tóxica, que no se ama a sí mismo, ya es complicado. Por outro lado, há outro extremo. Amar uma pessoa narcisista, narcisista é, uma pessoa que só pensa em si, só quer quiere a si e ela só ama a si mesma, já está linda de si, também é algo que se hace quase impossível. Porque essa pessoa não tem espaço para amar a outra porque já se ama demasiado. Se te identificas com uma dessas situações e vês que é momento de poner ordem em tus relações, eu te invito a participar este jueves, 7 da noite, aqui na Ciudad de México, em La Terapia do Amor. Y donde no podrás aprender más profundo acerca de estas cosas. Y nadie se compara estar aquí por Internet que presencial. Yo te invito a que estés conmigo aquí en la Ciudad de México Avenida Revolución número 253. Yo estaré a las 10 de la mañana y a las 7 de la noche en la terapia del amor. Para que aprendas y tengas una relación con Dios, que te ames y te quieras a ti mismo y estés listo para relacionarte con los demás. Aquí los esperamos. Te esperes este jueves. Vamos a empezar el cambio.